Olá, eu sou a doutora Natália Canhoshi. Eu vou apresentar o meu trabalho de pesquisa, que é Bruxismo em Crianças e Adolescentes com Paralisia Cerebral, uma revisão sistemática e meta-análise realizada pela Faculdade São Leopoldo Mandic. No Brasil, 24% da população tem alguma deficiência auditiva, física, visual ou intelectual. Os pacientes com paralisia cerebral são pacientes que possuem desordem do desenvolvimento relacionado ao movimento e à postura como alterações neurológicas, provocando uma limitação na execução de tarefas diárias. Os pacientes com deficiências, eles estão sujeitos a terem uma pior saúde bucal, tanto em termos de prevalência de doenças quanto em necessidades de saúde não atendidas. O bruxismo, ele é um hábito parafuncional e representa o contato não funcional, podendo se manifestar sob a forma de ranger ou apertar os dentes. A sua etiologia é multifatorial, estão correlacionados a problemas respiratórios, fatores emocionais e episódios de estresse. Os sinais clínicos geralmente são desgaste dentário anormal, sons associados a bruxismo e desconforto muscular da mandíbula. O objetivo desse trabalho é compilar dados de prevalência de bruxismo em crianças com paralisia cerebral através de uma revisão sistemática. Essa revisão sistemática e meta-análise, ela foi registrada pelo Próspero e foi reportada de acordo com as orientações do PISMA. As estratégias de busca foi realizada pela PELS Question, em que a população eram em crianças, a exposição com paralisia cerebral, o desfecho, qual a prevalência de bruxismo, os tipos de estudo em estudos observacionais, foram as bases de dados eletrônicos 3, a PubMed, o Web of Science e Scopus, e a busca dos estudos, eles foram sem restrição de ano, sem restrição de idioma e até 10 de setembro de 2020. De acordo com os critérios de elegibilidade, os estudos incluídos eram conduzidos em crianças, em pacientes com necessidades especiais e focando em bruxismo, e para exclusão eram estudos que não apresentarem dados numéricos de prevalência de bruxismo, não relatarem como o bruxismo foi avaliado, não reportarem dados para a paralisia cerebral e não forem estudos observacionais. As coletas de dados, elas foram fielmente seguidas. A busca sistemática da literatura foram de 290 potencialmente estudos elegíveis, sendo deles 93 do PubMed, 27 do Web of Science e 170 do Scopus, sendo deles 97 duplicados e 103 não foram incluídos. A razão principal para a não inclusão dos estudos foi por não ter relatos sobre bruxismo, representando 54,3%. 90 artigos eles foram lidos na íntegra, sendo que 50,6% foram excluídos por não relatarem dados de pacientes com paralisia cerebral, e sendo assim, 7 artigos cumpriram com os critérios de elegibilidade e foram incluídos nessa revisão sistemática. Sobre o período, os estudos eram publicados entre 1966 a 2014. Os países eram Brasil, Estados Unidos e Egito. O critério de diagnóstico eram questionários e exame clínico. Os medicamentos benzodiazepínicos e anticonvulsivantes. A origem dos pacientes em hospitais universitários, escolas e centros de atendimento para pacientes com necessidades especiais. Essa é a floresta de prevalência agrupada de bruxismo com pacientes com paralisia cerebral e que representou uma prevalência de 55%. A gente pode perceber que o índice de crianças com paralisia cerebral que possui uma alta prevalência de bruxismo, né, nesse dado de 55%, houve uma variação de 38% e 98% nas prevalências mencionadas de crianças com paralisia cerebral e bruxismo. Sobre o uso de medicamentos, os anticonvulsivantes, eles contribuem para o hábito de bruxismo, e os benzodiazepínicos, eles contribuem para a diminuição do ranger dos dentes. Pode-se perceber que a polissografia é o método mais eficaz para o diagnóstico do bruxismo, porém, em pacientes com paralisia cerebral, esse método de exame ele é considerado de difícil realizar, devido ao difícil manejo que a gente tem com esses pacientes. Assim, a gente pode concluir que a prevalência agrupada do bruxismo em crianças com paralisia cerebral ela pode ser considerada alta, ou seja, 55% da população apresenta essa condição estudada. Aqui estão as minhas referências, o número do protocolo do Comitê de Ética, que eu me coloco à disposição. Muito obrigada.